Bom dia, galerinha, tudo bem com vocês? Estamos começando mais um vídeo, mais um vlog. Você que não conhece o nosso canal, seja bem-vindo. Meu nome é Rutinha Rismo, seja bem-vindo ao meu humilde canal. Fique ligadinho, tem vídeo 3 vezes na semana para você. Se inscreve, ativa o sininho se você ainda não é inscrito. Compartilha e comenta, tá bom? Fique ligadinho que hoje o dia promete. Fale. E com Deus te abençoe, com toda sorte de bênção. Jesus te ama e tchau! Boa tarde, estamos aqui na cascata tomando banho aqui de água quente. Vou mostrar aqui os meninos tomando banho pra vocês. Kevinho tá ali, ó. Tá bom, hein? Ei, aí tá bom, hein? Ó, Davi. Levi. Ariel. E agora o Kevinho. Kevinho! O olho, o cabelo tá no olho. Parecendo um índio. Júlia! Papai! Daqui um vai. Bora, Davi, pra casa. Vou nada. Júlia! Bora, Levi, pra casa. Bora, Kevinho. Pra entrar é bom, hein? Quentinho. Quem ficar mais tempo ganha. Tiago, depois vê se compra uma coca pra ele e Tiara. Não cerveja ele não. Ele tá aberto, olha. Nossa, time da pizzaria. Tá aberto, rapaz, lá do lado. Todo falando. Julieta tá com o cartão, vou pegar para o... Jacaria. Ô, Jacaria. Mamãe. Terminamos agora de tomar um banho aqui na cascata. E agora a gente vai comprar material para fazer a noite do cachorro quente aqui com as crianças, tá bom? Acompanhe. E daqui a pouco vamos comer hot dog. Quem gosta de cachorro quente? Aqui no mercado. Tá não. Maratá também, não gosto. Molho de tomate. Maratá eu não gosto. Cadê não, Maratá? Quantos? 2. Vou levar aqui um ketchup. Batata palha. Quanto é? 3,19. Pega duas que uma não vai dar. Olha lá, ó. Ali, ó. Milho e ervilha. Já tem maionese. Queijo ralado também já tem. Caldinho de carne para dar um gostinho. Me dê. Dançando. Bora ser uma menina. Então aqui, debuiando aqui o feijão, aqui ó. Feijão verde pra gente colocar no fogo. E a galerinha do meu canal, mais um dia, mais um vlog. Eu estou aqui com Davi Levi. Comendo pão. E hoje é meu dia de folga. Tchau, crianças. Hoje é o padrasto que vai tomar conta deles. E vocês que tá aí, quer comer pão? Quer comer pão? Mostra o pão. Pão de coco. Tchau, filho. Fica com Deus. Se comporta. Só hoje tá maravilhoso. Eu antes de ontem eu bati, ontem eu encostei, chega a rampoar. Bora, Cipó, Pombal, Bahia. Tudo que tinha pra dar e não tá adiantou. Então eu conversava com a Augusta. Não consegui dormir, não é café.
Nós estamos aqui na Feira de Cipó. Irmãzinha, filho! Hoje é dia de feira. E quanto vai ter? Vou gastar lá. Quer dizer? Aí, manhã. Eu vou comprar, mãe, pra Sandra. Aí tem essa... Gostoso. Comprar doce dela. 2 docinhos aqui de banana. Aqui o cominho, ó, é moído na hora aqui na feira. É aquela sementinha? É. Ah. Dessa semente, né? Quer qual frango, mãe? Bora levar um frango, passar. 2 quilos a 26. Bota o pescoço aqui logo pra ir embora. É, a minha cachorra. Vamos comer aqui a farinha de Itabaianinha. Pegou, mãe? Ela hoje tá toda, Tá escolhendo. toda apertadinha. É. Gordão tá um pouquinho, né? É Lito, mãe. Tô aqui com Belinha. Belinha me fazer as compras aqui na feira, né, Belinha? É, fazer as compras. Esse é correndo. Lá pra fazenda lá em cima. Canto de boi. Pimenta. Coisa linda, pimenta de todo jeito. A pimenta, gente. Bora comer pimenta. E aí, Lula? Tudo que eu gosto da roça, a fartura do Senhor. Ô, glória, mesa abençoada do meu tio Luiz, com minha tia Bela, Petroninho, mamãe, minha tia Maria, que nunca falte em nome de Deus, na mesa de ninguém. Graças a Deus. Galerinha, comprei essa roupinha aqui, ó, em Pombal, que é uma saia short, que hoje tem fogueira. Tem. Peça ele. Galerinha, estamos aqui na fogueira da tia Lourdes. 2 anos sem fazer por causa da pandemia e hoje fez, né, Gil? Aí a fogueira já tá ali acesa. Olha pra mamãe ali pra dar um tchauzinho, ó. Dá tchau, papai. Dá tchau, ó. Tchau. Tchau, lindo. E... Boa. Boa noite. Tá quente. É bom quando tem uma brasinha que cai assim, ó. Deixa o braço a mais. Puxa pra cá, Olha lá, ó, já coisou. E em mim, acende, assopra que ficou de fogo. Fogueira, né, Kevinho? Onde papai vai, ele vai atrás. Pega mais não, só pega se tiver acesa lá na vareta. É, tem que ficar bem acesa. Olha, quase pegava o capote no fogo. Joga pra longe. Estou... Aí, Lê. Tá chegando aqui o vaqueiro. Tá chegando aqui o vaqueiro, Davi. Aí tá bom, hein, Davi? Coragem aí. Aí sim, hein, Davi? Tá descobrindo o segredo do queimadinho, rapaz? Deixa. Já botou 2, ele cai de novo. Ai, Davi.
Já tá pedindo um cavalo Miguelzinho. Dá tchau, Miguelzinho. Dá tchau, Miguel. Dá tchau. Todo sério. Dá tchau, mãe. Olha pra cá, Kevinho. Ó a Patati aqui, ó. Tira a mão da frente, pai, que eu vou tirar foto. Esse foi o nosso vídeo, nosso dia, o nosso vlog. Eu espero que você tenha gostado. Deixe muito like para poder fortalecer o nosso canal, beleza? E você que não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Lembrando que estamos rumo a 500 inscritos, tá faltando um pouquinho. Eu espero que você nos ajude. Toda sorte de bênção. Amém. Nos ajude aí pra gente bater nossa meta, beleza? Beijão.